Recentemente nós tivemos um ataque de uma alga aqui dentro que não é nada legal para o sistema do nosso aquário de água marinha, né? Que são as cianos, essas algazinhas vermelhas, né? Que acabam crescendo bastante no substrato e depois sobem até as rochas, né? E o aquário já está limpinho, já está maravilhoso, ele está constantemente sendo limpo, né? Toda semana, mas vira e mexe acontece uns booms aí de ciano que a gente tem que controlar rapidamente. A gente já colocou remédio, já limpou o substrato, já limpou rocha, agora tá faltando um camarada nosso que é muito importante, que é a nossa equipe de limpeza, que são os paguros e os turbos. E hoje a gente vai atrás exatamente dessa duplinha aí para adicionar alguns indivíduos aqui dentro e deixar o aquário lindo, maravilhoso de novo, né? Fala família, Luiz Zuclo na área, e faz muito tempo que a gente não faz uma externa, né? Pegar um carro e fazer alguma coisa diferente, mas hoje é extremamente necessário, né? Precisamos, então, ir atrás de paguros e turbos pro nosso aquário. E a gente tá aqui em Alphaville, a gente foi... tá indo, né, na verdade, numa loja que apareceu aqui no Google Maps. Nunca fui, então vai ser bom pra vocês poderem acompanhar também com a gente. Bora! Já estamos voltando pra casa, encomenda tá tudo aqui no carro já. Aqui ó, temos pagurinhos, temos alguns turbos também. Cadê os turbos? Ó, os turbozinhos todos aqui. E essa aqui, como eu falei, é a equipe de limpeza do nosso aquário, responsável por revirar substrato, limpar rochas e tudo mais. São muito úteis, né? Inclusive a estrela branca que a gente tem lá em casa também é super legal. E tem uma surpresa, vocês vão acompanhar aí no final do vídeo. Estamos de volta, hein, com a nossa encomendinha aqui. Pessoal, vem aqui ver um negócio. Os bichinhos que a gente comprou, já temos alguns aqui já, mas a população deles tende sempre a diminuir. Porque eles têm muita disputa territorial entre eles, às vezes os próprios peixes vão lá ficar cutucando e atrapalhando eles, eles acabam morrendo. Por isso que é muito importante sempre adquirir novos membros aqui, né? E desde que eu me mudei para essa casa, a gente não tinha colocado novos paguros e novos turbos aí no meio. E querendo ou não, com certeza durante o transporte dos equipamentos, mudança, toda mudança do aquário, alguns animaizinhos devem ter morrido sim, né? Então aqui, ó, vou deixar eles aclimatando um pouquinho, né? Como vocês podem ver, vamos contar juntos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então de turbo tá certinho, né? E turbo por quê, pessoal? Por que chama turbo snail? Porque é uma lesma que vive dentro de uma concha que parece um turbo, né? Então por isso que chama turbo snail. E aqui os paguros. Os paguros foram 20. Ixi, tem paguro bem minúsculo ali. Vai ser bom que eles conseguem entrar nas fendazinhas. Mas eles são um alvo fácil aí para os peixes e para a moreia também. E aqui, nesse último saquinho, eu tenho uma surpresa para vocês. O novo membro do nosso aquário. Cara maravilhoso. Que eu já tive um exemplar desse aqui no aquário já faz um bom tempo. Mas fazia tempo também que eu não queria ter colocado outro, mas me chamou a atenção e eu quis pegar. Que é nada mais nada menos do que uma estrela do mar vermelha. Então, ó, chega aqui comigo. Se vocês olharem bem aqui para esse pontozinho aqui, a gente tem uma estrela do mar branca, escondida no substrato, que é a estratégia de sobrevivência dela. Só que essa aqui, ó, essa aqui não, olha como ela é vermelhona. Ela tá preta porque ela tá estressada, né? Normal, mudança de aquário e tudo mais. Mas com o tempo ela vai ficando cada vez mais avermelhada. E a característica que mais me chamou a atenção nela, com toda certeza, é o fato dela ter quatro patas apenas e não cinco. Só que isso não por muito tempo, porque as estrelas do mar tendem sempre a se regenerar, elas voltam ao seu formato inicial. Eu não sei quantos anos essa aqui tem, não sei quanto tempo ela tem. Pode acontecer dela nem conseguir mais regenerar, mas se tudo der certo,
em poucos dias aí, poucos dias não, vai, poucas semanas, até mesmo meses, ela volta a ter os 5 bracinhos dela. Beleza? Enquanto os animais aqui vão se aclimatando, eu vou arrumando aqui um coralzinho que caiu. E até daqui a pouco, pessoal. Chegou a hora, então, de pegar os nossos queridos membros, novos membros aqui do nosso aquário, e colocar eles para jogo. Vamos lá. Ó, bom que deu pra pegar praticamente todos de uma vez só. Vou deixar todos eles nesse cantinho aí pra vocês poderem ver eles se movimentando. Luiz, por que você não vira os bagulhos de uma vez tudo na água? Porque aí eu poderia estar matando o meu aquário. Querendo ou não, dentro dessa água aqui, ó, que eles vieram, que é uma água lá da loja que eu comprei, essa água aqui pode estar totalmente contaminada, pode estar cheia de coisas ruins, né? E o objetivo de comprar esses bichinhos, a equipe de limpeza, é para manter cada vez mais a limpeza do aquário. E aí, se eu despejo essa água inteira de uma vez só aí dentro, pode dar um boom de algas, boom de bactérias. E é exatamente o contrário do que eu quero. Então, obviamente se eu jogar os bichinhos aí, vai acabar caindo um pouco de bactéria, mas é pouco. O aquário consegue se estabilizar. Se eu jogar água e tudo aqui de uma vez, aí já é muito. É o suficiente para dar um problemão aqui para nós. Retirei toda a aguinha aqui dos paguros para evitar então a contaminação. Agora como eu vou fazer aqui para vocês poderem ver a queda dos paguros. Agora. Vamos ver se todos eles estão se movimentando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá certinha a conta. Graças a Deus. É sempre bom ficar ligeiro, né? Ó a Moreia já, ó. Sai daí, dona Moreia. Deixa os bichos em paz. E agora sim, ele, o bonitão da fenda do biquíni. Eu já coloquei um nome carinhoso nele já, não adianta. Opa! Esse aqui será o senhor Patrick. Olha ele aí, ó. É bonito, hein? Cheio de espinhos.